話はニコ・ロビンのことだ。何か知ってるの？俺の知ってることを全て話そう。人を傷つける者に必ずしも悪意があるとは限らない。歴史を知りたい、ただの興味が世界を滅ぼす結果を招くなら、今お前はここで死ぬべきだ、ニコ・ロビン。あなたが何を知ってるのよ。世界政府の手で私の人生がどれほど狂わされたのかもしれないで。それほど嫌う政府に、じゃあなぜ加担する。全てを捨てても叶えたい願いがあるからよ。私が今まで20年どんな状況でも逃げ延びてこられたのは、守るものがなかったから。人を裏切り盾にできたから。でも今の私には本当にそれができない。一度捨てた命も、失った心も、途絶えた夢も、みんな救い上げてくれる。こんな私を信じてくれる仲間ができた。じゃあお前の願いってのは。私を除く麦わらの一味の6人は無事にこの島を出港すること。そのためなら世界がどうなろうと構われってのか。構わない。こともあろうに、全世界に生きる全ての人間の命より、あの女はお前たち6人の命を選んだ。私たちのため。よかった。ロビンは、じゃあ私たちを裏切ったんじゃないんだ。早くみんなを集めて知らせなきゃ。待て、麦わらたちもやられちまって、今さら何をしよってんだ。今さらですって？今からよ。これからロビンを奪い返すのよ。迷えば誰でも弱くなるもの。助けていいんだと分かった時のあいつらの強さに限度なんてないんだから。Fala aí pessoal, beleza? Sinks aqui novamente, agora estamos no episódio 10 de One Piece Kaizo Como Sou. Bom, só pra dar uma resumida pra vocês, o que aconteceu ali no prólogo do episódio, que a Nico Robin tava explicando pro Icebaga lá o que aconteceu realmente, o porquê que ela tá fazendo isso com os amigos dela, como se estivesse traindo, mas ela explica que ela tá se afastando deles porque ela é um perigo pro próprio grupo, né? Então ela preferiu se afastar dessa forma pra ver se eles se afastavam e não iam atrás dela. Mas não foi bem o que aconteceu, né? Eles estão indo atrás ainda. E ela fala que já traiu muita gente, mas dessa vez conseguiu amigos de verdade e não quer que aconteça a mesma coisa com eles. E aí quando o Icebaga conta pra Nami ali, conta toda a verdade, ela fica bem feliz, fala Yokata, né, tipo, que bom. Ela falou que sabia que ela não tinha traído eles e foi correndo, né, contar pro resto do grupo. E agora todo o grupo então vai atrás de Nico Robin resgatá-la, né. Já estavam indo, né, mas agora eles com a certeza de que ela não traiu eles. E ela tá fazendo isso por eles e pediu pro Icebaga salvar Ruffy e seu bando, né? E agora estamos no episódio 10, muita gente cobrando, né? Mas peço desculpa, né, pela demora dos episódios saírem. Mas é que tenho jogado muito outras coisas também. Isso tem tirado o tempo e também vou ser sincero com vocês, assim, que o feedback do One Piece não é lá muito bom, né? É uma pequena parte ainda do canal que gosta, que eu digo assim, que dá um feedback legal, né, tipo, dá um like, comenta, sabe, dá aquele apoio assim pra gente continuar, né, que é bem legal, né, quando o pessoal comenta bastante lá, isso já anima de trazer mais episódios, né. E também o episódio anterior foi bem chatinho, aquele lá, não gostei nem um pouco, aí isso já deu uma desanimada no jogo, mas vamos ver, né, se
episódio 10 aqui, beleza? Então conto com o apoio de vocês aí pra espalhar aí o One Piece Kaizokumusou pela internet, pra não faltar nunca aí. Eu vou terminar a série, mas seria legal também se tivesse um feedback bacana aí da galera, beleza? E agora vamos em direção a Enies Lobby, então acabar logo com esses caras aqui que fica soltando fumaça. Eita, eles vão soltar um Kamehameha ali. O cara fica soltando fumacinho. Fica... Olha lá, não sei por quê, porque tá morrendo. Ah, o cara vai soltar um Kamehameha. Sai daqui, mano. Toma, no meio das costas. Aí quebrou a coluna dele, hein? Bom, tem que ir pra onde? Aqui? Ih, será? Bom, galera, um negócio que eu quero saber de vocês, One Piece falta, tirando esse aqui, mais 7 episódios pra terminar. Eu queria saber de vocês qual série vocês gostariam de ver no canal, de playthrough detonado em questão de anime, assim. Que eu tenho One Piece, ou One Piece, One Piece eu tô trazendo, né, o jumento. Mas eu tenho o Bleach e o Naruto também. Então, vocês me digam aí qual dos dois vocês preferem, beleza? Toma, toma, toma. E pra quem acompanha aí One Piece, tem mais outro playthrough rolando no canal também, completamente diferente, que é do Max Payne. Se você não conhece ainda, dá uma passadinha na home do canal, que tem lá a playlist pra você assistir todos os episódios. E tem outras séries rolando aí também. Beleza? Opa, tomou aqui uns box. Toma você também. Ah, vamos mudar esse combo. Eita, como que eu fiz isso? Vixe, eu nem sei. Tinha que ver mais os combos assim, mas dá preguiça. E por enquanto o jogo também não tem exigido muito, né? Então de boa. Ah, esse aqui é legal, hein? Caramba, esse cara não tem... Tem um esquema legal também de fazer com o R2 aqui, ó. É bom pra dar uma limpada nos bichos chatos aqui, né? Os mafiosos aí, ó. Parece da máfia, né? Esses caras aí do governo mundial. Opa, acho que me liguei. Ué, sei lá. Não sei como que eu fiz esse tornadinho que ele solta aí, mas é bem legal. Opa, o cara me acertou aqui, hein? Tá atirando. Eu queria saber de quem de vocês aí acompanha o seriado lá, o anime todo, e tá aqui também, só que aqui na história tá mais avançada. Eu queria saber se tá tendo spoiler, se eu tenho que avisar que tem spoiler ou tá tranquilo assim, ou a maioria mesmo já tá acompanhando o anime até o episódio aí 500 e pouco e não tem problema com isso. Porque eu não, sinceramente não gosto de dar nada de spoiler pra ninguém, sabe? Eu sei quanto é chato, então... Vocês me avisem aí se eu tenho que avisar que tem spoiler e coisa e tal, né? Mas se bem que a pessoa acho que quando vê também já sabe, né, que vai ter spoiler, né? Bom, não sei, né? Bom, já ajudei meus amiguinhos. Caramba, tem um monte ali. Ô, Zoro, tá fraco, hein?
Nossa, tem um maluco que chegou da pizza ali, ó. Pizzaiolo, vai tirar uma pizza do forno com aquela palha. Toma aí, ó. Traz uma de calabresa, mano. Toma aí, maldito. Já era. Nossa, os caras estão caindo de maduro. Parece que estão bêbados. Ai, caramba. Nossa, agora eu tô com 3 barrinhas de especial. Que legal. Ó, acabou de fazer transferência concluída pra... do Battlefield Close Quarters. Legal. Toma aí a bazucada. Acho que vou dar um especial, né? Faz tempo. Ó, tá segurando aqui. Vai mais forte, hein? Opa! Com guia secando. Mas isso aqui não vai liberar um pouco mais pra frente? Eita, que estranho. Opa, bem maneiro, hein? Pichi. Toma aí, champs. Vamos dar mais um especial aqui, só que do normal agora. Nossa, olha esses caras, parece que saíram do BioShock, cara. Que legal. Toma aí. Vocês também, malditos. Já era vocês. É, o pizzaiolo já era. Vai fazer pizza no inferno agora. Ops, ainda não dá pra vir aqui não. Então acho que tem que ir no meio, né? Oh, quem tá falando ali, ó? Sogeking. Que foda. Então esse vai ser o episódio que vamos... Nossa, esse episódio aqui parece que vai ser muito foda. Suge! Kyuru falou ali, Sogeking, o herói. Que incrível, né? Primeira vez que eu vejo. Que foda. O Luffy se impressiona com qualquer coisa, né? E esse Sogeking aí tá parecendo um outro personagem amigo do Luffy aí, né? O que vocês acham? Sei não, acho que eu já vi esse nariz grande em algum lugar aí. Quem conhece, hein? Sabe a identidade do Sogeking aí. Ah, não consigo imitar igual ele, cara. O jeito que ele fala é muito da hora, muito carismático. Luffy é foda. Nossa, doideira, olha. Nossa, tem que começar a ver melhor os combos. Nossa, fico fazendo os mesmos. Oh, desgraça. Vai tomar especial, só porque tirou uma com a minha cara. Ó,
Nossa, o Gekindo, cara, tá lutando do meu lado aqui, que foda. Vai lá, Sogekingo. Acho que eu já ouvi essa voz, hein? Do jeito que ele soltou o poder aí. Toma aí, Pizzaiolo. Ah, tem que liberar aquela passagem ainda, né? Então, bora lá. Ô Zoro, tá levando a surra aí, pô. Nossa. Você tomou uma bica, hein? Vamos de novo. Ai, agora quem tomou fui eu. Ah, vingança agora, hein? Raifu! Dom. Nossa, quanto? Já vou arregaçar já. Olha o Zoro botando pressão nos caras. Só batendo pizzaiolo que os ajudantes vão embora. Não? Então vamos arregaçar ele. Ah, ele não morreu ainda. Vida. Agora já é. Corre, todo mundo vai. Caramba, esses caras não tem fim, então vai. Vamos tomar agora. Caramba, quanto negro, velho. Vai, Zoro. Regaça ele aí. Pim, pim. Deixou pra cá. Opa. Opa, tô viajando aqui. Liberou um bagulhozinho aqui, um dispositivo pra mim. Onde que liberou essa bagaça? Ah, aqui. Vou dar uma cabeçada na parada e já era. Pronto. Ah, liberou parcialmente uma ponte ali. Só para falta mais o outro lado. Então beleza, tô na meio das costas aí, mano. É, mas como que eu vou pro outro lado? Tem que dar a volta então. Ih, olha o maluco da pizza aqui já. Chegar arregaçando já. Hehe.
Cheguei na violência dessa vez, tá bom. Coitado dos caras. Tomaram gostoso agora, tá louco. Orewanaru. Frase clássica do Ruff, né? Dizendo que vai se tornar... Oh, Mario Kart. Dizendo que vai se tornar o rei dos piratas. Opa, então tá liberado o meio aqui. Bora lá, então. Ah, falou pra esperar pra olhar aquilo lá. Ah, ele falou que vai na frente aqui. Então bora. Porque não tem tempo. Então bora lá, Luke. Caraca, você quer cair. Eita porra, vai aparecer alguém. Ah, segunda parte da luta que se burou sei. Ela perguntou até que ponto ele tá disposto a se arriscar pela... em desafiar o governo mundial. Ele falou que o Luffy respondeu até a morte. Luffy é foda, né? Opa, toma aí, jovem. Ô, desgraça. Esse golpe do Gaia dele é foda. Então vai, já vai tomar já. Ai, caiu. Ai, droga, me deu olé. Ô, que graça. Ô, mano, para com isso. Ah, toma, vai. Opa, ficou tontinho, é? Então toma. Ah, agora o povo vai ficar sério, hein? Coloquei o chapéu. Vai ver. Oh, meu Deus do céu. É muito ruim esse dash do Ruff pra escapar. Analisando o TK. Ô, mas só sabe fazer isso, pô, toma, vai. Toma. Não adianta. Luffy tá falando que não adianta desse jeito, ele precisa ficar mais forte pra proteger os amigos dele. E o cara perguntou o que ele vai fazer. Nossa, que foda, Luffy, velho. Mano, nossa, que foda, cara. Eu lembro quanto que eu pirei nesse episódio do anime, cara. Nossa, velho. Muito que a gente teve um spoilerzinho ali agora há pouco, né? Mas tudo bem. Cadê? Fugiu? Nossa, que foda.
foda, velho. É, pelas palavras, né, do Luffy ali também. Falando, tipo, pagando de foda mesmo. Caralho, a cabeça dele ficou girando. Parece aí, meu jovem. Então, toma aí. Hihi. Nossa, que louco, velho. Ô, maluco chato. Nossa, ele entra na parede aí. Vamos lá, ele entra pra outra dimensão. Agora é minha chance. Ai, tomei agora, hein. Caraca. Nossa, a bazuca ficou foda agora. Nossa, nossa. Nossa, que foda. Caralho, Luffy, mano. Muito foda. Decai. Ele quer ficar duro. Mas não vai adiantar não, eu acho. Nossa, velho. Que foda. Eita, pô, falou que vai mostrar alguma coisa mais interessante. Ih, já era. Ih, nem vai precisar, Luffy. O que, que será que o Luffy queria mostrar pra gente, hein? Caramba, que foda, cara. Nossa, o final foi muito épico, cara. Fala se não vale um like, um favorito aí pelo esse final, hein? Caramba, cara. Muito foda. Retrataram bem no jogo essa parte. Viemos buscar. Vai embora. Eu falei que eu não quero ver o rosto de vocês. Por que vocês vêm até aqui? Eu já decidi morrer. Quero morrer. Morrer? É. Do que você tá falando? Viemos até aqui para te salvar. Isso é tudo por você. Deixa tudo o resto com a gente. Muito foda, Luffy. Que esse pirata vai conseguir mudar, basicamente. Se o cara acionar aquilo lá, todo o exército de Enies Lobby vai vir pra cima deles. Vinte anos atrás, esse mesmo esquema, então. Isso que destruiu toda a vila dela. Por isso que ela tem tanto medo e queria se afastar deles, então, né? Ela sempre teve o sonho de ir junto com eles, descobrir todas as coisas novas do mundo, mas isso é o que ela mais teme no mundo. Por isso que ela tá fazendo isso. Ela quer morrer ali e agora. Tá falando que aquilo lá é o símbolo do governo mundial. A organização mais forte do Grand Line é mais de 170 anos.
Nossa, fazendo isso é o mesmo que declarar guerra ao governo mundial. Uf, é foda. Ainda não ouvimos de você. Diga que você quer viver. Tá pensando em viver um pouco mais. Será que posso? Ela... quero viver. Ela quer navegar junto com eles pelos mares. Então com certeza vamos te salvar. Então, bom galera, então foi isso. Esse pra mim foi o capítulo, episódio mais foda de todos até agora. Muito foda. Que, nossa, sem palavras pra esse episódio. E retrataram bem o que aconteceu no anime. Ficou 10, 10 e é o, né, nada mais, nada menos que o episódio 10. E se você gostou, assistiu até o fim aí, eu peço só 5 segundinhos do seu tempo aí para clicar no gostei, no favorito, para ajudar na divulgação. Não deixa de comentar também o que você achou, para deixar dúvidas e sugestões. Beleza, galera? Eu vou ficando por aqui então. Até a próxima. Fui!